Com vocês, então no vídeo de hoje eu vim fazer um vídeo super legal que é fazendo slime, mas tipo assim, não é um slime começando, mas se você quer assistir, vem comigo. Antes de começar esse vídeo, já deixa o like, deixa muito like e se inscreve no canal. Então, bora pro vídeo. Meus amores, eu comprei um tubo de cola porque não dava mais pra comprar aquelas pequenininhas e essa tinta aqui é da Acrylex, da tinta de tecido, mas você pode usar corante, essas coisas. Mas aí eu botei já a cola aqui e a tinta, porque eu tô fazendo esse vídeo, é a quarta vez, tá? Então, né? Então, eu vou botar aqui isso daqui, que é água com sabão em pó, então, bora ver o que fica, né? Espero que dê certo. Já botei ali, ó, 2 gotinhas e bora ver. Gente, está pegando, gente. Meu Deus, eu tô assim, espera aí. Ai, senhor, meu Deus. Senhor, eu vou botar mais. Eu vou misturar muito aqui, espera aí, vou misturar muito. Gente, olha isso daqui, gente. Ó, pra vocês aí, tá tipo uma cor de pele, assim, e tal, mas aqui tá um amarelo muito, mas muito bonito. Gente, tá muito lindo esse amarelo. Meu Deus do céu, tá lindíssimo demais, gente. Eu tô tentando mexer, só que como eu tô segurando a câmera, então tipo assim, eu tô mexendo assim e coisa vai andando, sabe? Eu vou botar aqui mais 2 gotinhas. Peraí, calma. Ó, gente, essa receita dá super certo. Eu amo quando eu faço slime e aí a receita tá certo. Eu vou misturar e volto pra... Bom, gente, já tá saindo, ó. Aqui, ó, tá saindo. E dá certo, eu vou misturar aqui, porque, tipo assim, tá quase saindo. Eu vou botar só mais 2 gotinhas. 1, 2, pronto, tipo assim. Vamos ver se ainda é coisa. Espera aí, já... Gente, ficou assim, ó, deu super certo. Só que, como eu tô gravando e se eu botar aqui, fica muito engraçado. Então, eu tô misturando assim. Então, ó, eu vou pedir aqui pra alguém pegar o negócio, se alguém quiser, né? Porque... Gente, ela ficou boa, mas pra quem gosta, né, de ficar com ela pregando assim na mão, ficou muito boa, mas eu não gostei muito não. Mas tudo bem, ó, ela ficou boazinha mesmo. Então deixa o like, se inscreve no canal se você gostou dessa receitinha de slime. Um beijo e tchau, tchau. Até o próximo vídeo.